E dessa história com a pequena Sofia, a gente vai para um asilo de Buritama. É que os idosos escreveram desejos de presentes em uma lousa. E esses desejos foram atendidos pelo Papai Noel. Aliás, por um Papai Noel no mínimo inusitado, né? Diferente, diferente, né? Diferente. Mas com certeza esses momentos ficarão para sempre guardados no coração de cada um deles. Vamos ver. A gente está esperando para começar, porque hoje é um dia especial. Hoje é dia de quê mesmo? Festa do Natal, assim, homenagear, assim, a festa do Natal. Já é dia de festa? Sim. E a senhora, quanto tempo mora aqui no asilo? Mais de 30 anos. Mais de 30 anos? É, tipo, por aí. Aqui nessa casa? Sim. Aqui. Agora, qual que é a previsão aqui de festa aqui? Porque eu já vi que tem tanta coisa gostosa. Sim, tem. Tá de olho aonde? Aonde é que a senhora tá de olho? Ah, mas... Ah, em tudo. Sei que tem presente, viu? Presente, Papai Noel, árvore de Natal. Presente? Festa? Papai Noel? Então só pode ter uma turminha especial esperando por tudo isso. E aqui, o Natal de vovôs e vovós que moram em um asilo em Buritama foi uma surpresa daquelas. Como é que ele chega, Papai Noel? Ah, ele chega aí, dando uns presentes, né? Pra ele, eu escolhi dele, ele perguntou pra mim o que, eu ia dar, que eu queria dar, que eu queria pra mim. Certo. Aí eu perguntei, eu falei pra ele se eu podia pegar uma dessa aqui. O seu nome é qual? Nadir Nogueira. Vou procurar seu presente agora, vou falar agora com o Papai Noel pra saber se seu presente veio. Espere aí, viu? Espera aí, gente! As meninas estavam esperando o quê? Comida gostosa, tem o Papai Noel que tá chegando, tem um monte de coisa mesmo. Mas e os presentes? Tá aqui, cadê o presente da Dona Nadir? Ela diz que ela tá esperando... Ah lá! Tá aqui, Dona Nadir Nogueira, Papai Noel não falhou, hein? Tá aqui mesmo. Já gostei, não vou pegar o presente porque meu nome não tá ali. Mas falaram que o Papai Noel... Ué, gente! Peraí, Papai Noel... O senhor é o Papai Noel? É, mais ou menos. Tá, pode até não ser o Papai Noel da Barba Branca, que a gente conhece. Mas o Mickey Mouse natalino fez a festa dos 38 idosos. A festa natalina pegou de surpresa esses senhores e senhoras que passam a maior parte dos dias na saudade de um tempo que não volta mais. Mas se tem uma comemoração que desperta as melhores lembranças, é o Natal. Por isso, duas voluntárias e meia, sim, temos uma mini voluntária aqui, a Manu, se uniram para alegrar o Natal dessa turma que merece muito, mas muito carinho. Esse Natal que você está ajudando a oferecer para todo mundo aqui, o que, que vai ter de especial, Manu? Ah, vai ter muita coisa de especial que eu nem consigo explicar. Qual que é o resumo de tudo isso que você está ajudando a fazer? Ah, é muito amor e muito carinho também. Tudo aqui foi doado e formado com a ajuda de várias mãos. Sim. Todo ano a gente vê que eles fazem uma lozinha pedindo uns presentes. Aí eu entrei em contato com a Bruna e falei, Bruna, vamos fazer o Natal deles esse ano diferente? Foi a partir dessas imagens que surgiu toda a mobilização. Eram pedidos tão simples que tocaram o coração dos voluntários. Foi tudo pensado individualmente, né? Como você já viu, eles pedem o seu presente como se fosse o pedido realmente para o Papai Noel. Então, teve todo esse cuidado de escolher os 38 presentes individualmente. A lousinha, o quadrinho onde os pedidos eram escritos, está aqui ainda, bem firme na mão da Dona Silvana. Ela pediu o quê? A senhora pediu uma... blusinha, uma blusa tamanho G. Dá certo fazer esse pedido? Dá. Papai Noel, traz? Traz. Ai dele que não trouxer. Ai dele que não trouxer, rapaz. Eu arranco a barbinha dele. É, mas Natal você faz com o quê? Com dança, gente. É com dança também. É amigos, presentes e dança. Todo mundo sabe um dia a gente se vê, um outro vai embora.
quem aí de cabeça? Seu Florindo! Seu Florindo! Ah, já gostei do nome. Quem é seu Florindo? Hoje é a Penha. Eu tenho que ir embora. O ponto alto da festa, que todo mundo estava esperando, claro, era tirar foto com o Papai Noel, que parecia um ratinho. Não era só tirar as fotos, não. E agora vai ser a entrega para Marta Helena, né? Deixa eu ver, eu vou chamar com bastante delicadeza, tá? Peraí. Marta Helena, chegou a sua vez de receber o presente. Abre o presente. Vamos abrir? Ai, abre. Eu seguro aqui pra senhora. Ai, que chique. Olha. Oi? Que lindo. Era, olha. Quem que me deu isso aí? É, o Papai Noel, ai. Eu gostei, foi de você. Você gostou? Ai, eu adorei você. Muito obrigada, viu? Valeu. Me empresta também quando a senhora usar, tal. Tá. Cadê o seu presente? Já guardei. O quê? Já guardei. Por que que a senhora guardou? Pra poder ser guardado de empatar a mão. Peraí, mas o pessoal ainda tá abrindo, a senhora já guardou o seu? Já guardei, eu abri um. Por que que a senhora guardou? Tá com medo do quê? De mim. Presentes entregues, sorriso no rosto, não importa o tamanho das marcas do tempo nessas pessoas que têm tanto a nos ensinar. Por um momento, foi um baita presente de Natal. Porque quem faz do Natal uma data especial é quem doa de coração o seu tempo. Para quem não tem tempo a perder. É, gente, olha, eu falei, né? Essa matéria realmente ia despertar sorrisos na gente, porque é bonito, né? É gostoso ver essa festa, esse pessoal animado, esses idosos. Eu já fui nesse asilo aí. Em Buritama, é um asilo maravilhoso, é um lugar agradável, é um lugar realmente assim de acolhimento, né? Mas quando a gente faz uma festa, traz um Mickey Noel, dá presentes, e aí realmente muda o dia e faz com que esses idosos tenham uma recordação a mais positiva em relação à vida, não é? Acho que o que a Priscila colocou aí na reportagem foi brilhante, quando ela deu o toque de humor, mas também trouxe o lado da emoção. Feliz Natal para todos vocês aí do asilo em Buritama, para todos que são da administração, que ajudam, que são doadores também do seu tempo, para que vocês tenham um Natal maravilhoso, um Natal de muita luz, de muita paz e de muita união, tá bom? Nós adoramos essa iniciativa.